e jogando pelo São Paulo, nunca perdeu pro Corinthians. Olha o lançamento pro Alex, invadiu a área, chance do gol, sobrou a bola ali, Edson, pra fora. O Alex põe a mão na cabeça, o lançamento foi perfeito, ele matou no peito, colocou na frente, o zagueiro do Linense chegou na bola. Ela espirrou ali depois do choque com o Douglas e o Liedson, desequilibrado, mandou para fora. Lançou para o meio, para o Alex, tocou para o Emerson, boa jogada, Liedson espera pelo meio, defendeu Douglas. Cresceu o goleiro do Linense, foi para cima do Emerson. Observe aí que bola metida pelo Alex, o Emerson tentou direto. Zagueiros do Linense lá na grande área, Bruno Quadros, Fabão e também o Anderson Luiz. Olha o cruzamento pro Fabão de cabeça na trave. Mas o lance não valia, hein? Arthur deu uma falta, parou a jogada, bola bateu nas costas do Júlio César e entrou na cabeçada do Fabão. A torcida do Linense está comemorando até agora. É. Olha, é um lance pra gente ver, pra tirar a dúvida. É a segunda vez que o Arthur dá a carga ali de ataque do Linense. Olha aí, a cobrança de escanteio, Vilarão. A bola vem pelo alto. Ele deu a carga do Fabão, né? Carga do Fabão. Do Danilo, que estava na marcação dele. Confesso para você. Eu não vi carga, não. Hein? Não foi absolutamente nada. O Fabão tirou vantagem, sim, é dos 2,04 metros que ele tem. Percebi carga nenhuma, mesmo porque ele nem precisa fazer isso, é só saltar um pouquinho que ele já ganha tranquilo do seu marcador. Preferiu o passe pro Alex, apanhou, limpou, calibrou, Douglas espalma, Liedson brigou, ganhou o lance, Fabão na jogada, a bola sai. O Liedson caiu, ele vai lá no adicional 2, é o Adriano de Assis. O Liedson perguntou para ele, tá fazendo o que aí, né? Olha o rebote do Douglas, Vilarão. Vamos acompanhar o lance. Ali o Liedson ganhou. Na sequência, o Fabão dividiu com o Liedson. O Liedson acabou caindo, o Fabão chegou dividindo com ele ali no lance. Não foi nada. O Liedson dobrou as pernas ali quando percebeu a chegada do zagueiro. Tentou cavar o pênalti. Fábio Santos recebeu rapidinho ali, passou pelo Fabão, tocou a bola para o Emerson, saiu o Douglas, foi pintado, olha o gol, ele bateu para fora. A jogada envolveu toda a marcação do Linense, o Emerson tirou do Douglas, olha o passe do Fábio Santos. Mas aí na hora da finalização ele estava desequilibrado, grande momento do Corinthians no jogo. Alex levou, buscou a linha de fundo, tentou cruzamento para a grande área, Douglas no tapinha, rebote para o Emerson, direto! Gol do Corinthians! É dele! É de Emerson, o Sheik! 34 minutos, o chamado gol espírita, essa bola passou! Entre o goleiro, a trave, uma bomba do Emerson definindo o lance. Estava mal posicionada a defesa do Linense, o Emerson nem pensou, mandou direto para o gol de primeira. Comemoração do Sheik, Corinthians 1 para tirar o timão do sufoco, 0 para o